ni palabra chonka porque venirse aquí para punto dan seguridad para tu transporte público una negligencia inmenso de parte de ministra cita Jesús Leito y ahora que uno de los compañeros la vida víctima de abuso, atraco, maltrato y hasta guardo hinca a dos ocasiones. Gracias a la palabra, todo lo que es bien, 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 todo facile e nós chega na palavra só não conta com segura segurança dentro das bolsas. Então tu mas é petição que me dedicaste, anto me tem informação ao ministério de Fiscalidade e ministério de Justiça de vossa petição, anto nós só tu me contacta com vossa não. Não não está querendo agora vos dar uma resposta. Não vou baixar que não se incita. Só que eu vou pedir a vocês não se chamam nós e depois nunca mais se chamam nós. E agora é a lista é a não e não te contestar.